Bem, pessoal, voltando depois de um inverno rigoroso aos vídeos, é uma questão para a gente pensar enquanto anarquista, né, no mundo atual, é a questão da nacionalidade, do nacionalismo, né? E nós, enquanto internacionalistas, o que somos nesse processo? Então, eu, enquanto anarquista, como é que eu penso essas questões, né? Primeiro, os anarquistas sempre foram internacionalistas. O que significa isso? Significa que os anarquistas são a favor do entrelaçamento de nações. E aí pode parecer uma certa contradição, né? Se ele é a favor do entrelaçamento de nações, como é que ele pode ser antinacionalista? Né? Ser contra o nacionalismo. E aí eu acho que existe, na minha avaliação, né, uma coisa para a gente pensar. Os anarquistas são contra o Estado-nação, mas não são contra a ideia de nação. Estado-nação é uma coisa, nação é outra coisa. Então, quando os anarquistas estão falando lá no século XIX, no século XX, do internacionalismo, eles estão pensando nas nacionalidades, mas não estão, de certa forma, né, dizendo que apoiam o Estado-nação, em que pese as suas revoluções acontecerem num Estado-nação. E isso é uma coisa para a gente pensar. Então, quando a gente fala da Espanha, Revolução Espanhola, estamos falando de um Estado-nação. Por quê? Porque aonde majoritariamente os anarquistas atuavam era na Catalunha. A Catalunha, o catalão, é uma nacionalidade que está dentro de um estado-nação chamado Espanha. É uma coisa quando está atuando na Revolução Russa. Os anarquistas atuam na Revolução Russa, dentro de um país, né, dentro de uma nação chamada Ucrânia, que naquele momento, por exemplo, na época do Magno, ok? E de outros, você tem uma guerra civil. Existe uma guerra civil na Ucrânia, né, que vai acontecer, obviamente, quando os bolcheviques tomam o poder em Moscou, né, em São Petersburgo, depois eles passam para Moscou, a capital. Ok? Então, os anarquistas estão atuando de uma forma coletivista, comunista, colaborativa e assim por diante, dentro da Ucrânia, que é uma nação dentro de um Estado-nação maior, que naquela época era o Império Russo e depois vai se transformar na União Soviética. Então eu acho que é isso que nós anarquistas temos que tomar, né? Tem, melhor dizendo, ter atenção, né? Nós anarquistas defendemos o entrelaçamento de nações, mas somos contra o Estado-nação. Nem todas as nações têm Estado. O Brasil é próprio dessa questão, né? Existem várias nacionalidades aqui. O Estado-nação, na maior parte das vezes, representa uma parcela das populações que vivem no seu território, em opressão às outras, ok? Mas os anarquistas não são contra a ideia de nação. É importante que todas as expressões nacionais possam existir. O que nós condenamos e atacamos é o Estado-nação, que é uma outra coisa. Se nós anarquistas confundimos Estado-nação com nação, a gente não vai entender o que é internacionalismo. Ok? Porque você tem, por exemplo, estados, nação, que tem várias nações. A Espanha, como eu estava dizendo, é uma. Na Espanha você tem várias nacionalidades: catalão, galego, basco, andaluz e assim por diante. Na Suíça também acontece isso. Então, o internacionalismo
é o entrelaçamento de nações, a condenação sempre do Estado-nação. Ok? Então eu acho que era importante a gente entender aí, fazer esse adendo aí com relação a essa visão do que é Estado-nação, o que é nação, dentro da perspectiva anarquista. Um abraço a todos e todas.